São 13 horas 18 minutos, 13 e 18. Hoje é dia 10 de maio de 2024. Estamos já aproximando aí da Serra do Marçal, hein? Já estamos aproximando da Serra do Marçal. Daqui a 27 quilômetros, mais ou menos, 28, a gente já vai estar saindo lá no anel viário de Vitória da Conquista, pessoal. Olha aí, ó. Estamos chegando na Serra do Marçal. Da Serra do Marçal, hein? Vocês conseguem ver, pessoal? Bem aí, ó, no meio da tela, um marco branco lá em cima no morro. Tá aqui em algum lugar da tela. Nós vamos passar nele lá daqui a pouquinho. Bar da Serra, Bar Beira Rio. Tem bar aqui pra caramba, hein? Início da terceira faixa.
tem medo. Diz que é uma serra perigosa. Ah, não é perigosa nada. Perigoso é quem usa ela. Perigoso é quem está usando ela, não a serra que é perigosa. Com responsabilidade a gente sobe ela e desce tranquilo, sem preocupação. É só ter responsabilidade. Agora muita gente quer fazer gracinha, né? Aí acaba saindo caro a gracinha. Sinceridade, com cautela, com cuidado, nunca tem rodovias perigosas pra gente, nunca. Agora, pra aquela pessoa que trabalha fora da lei, né, aí tem mesmo, né? Aquela pessoa que anda fora da lei, tem mesmo. Do Marçal. Já parei aí nessa pamonha do Marçal. A pamonha é boa, hein? Thank you.
da Serra do Marçal. Gravado aí na íntegra para vocês aí do início ao fim, pessoal. Tá bom? Sem cortes. Pamonha do Massal. São três paradas de pamonha aqui, viu? É. Três paradas de pamonhas. Opa, lombadinha. Na BR-415. Continue por 19 quilômetros. Mirante do Marçal. Posto Serra do Marçal. Aqui tudo é do Marçal. Ponto do Mariano, agora mudou. Ponto do Mariano. Lanchonete Meira, a 300 metros.
Donete Meira aqui, ó, à direita. Adriana do Acarajé. Vindo e não recuou, não. Não recuou, não, a caminhonete ali. Ai, ai. Obrigatória 1 quilômetro. Vai pegar o anel viário de Conquista, sentido Cândido Salles. Depois do anel viário a gente vai pegar BR-116, sentido Cândido Salles. Thank you.
Pessoal, chegando em Vitória da Conquista. Da BR-415, pessoal.
Itajoípe. Estamos avistando Vitória da Conquista. Vitória da Conquista é grande, hein? Da Novo Horizonte encostado aqui, ó, atrás desse muro aí, pessoal. Tá cheio de ônibus da Novo Horizonte. Será que é ônibus velho ou é garagem deles aqui? Será que é ônibus que não roda mais? Horas 53 minutos, 28 graus a temperatura, chegando em Vitória da Conquista, meu povo. Lanchonete Show. Sem placa aqui, ó. Sem aviso. Thank you.
cruzamentinho aqui é complicado. Tinha que ter mais lombada. Tinha que ter mais uma lombada aqui, ó. O pessoal diminuir bem a velocidade. Eles passam a lombada lá e já acelera. Não dá tempo de ser passado aí, ó. Salles, Rio de Janeiro e Anagé para curva esquerda. Suave à esquerda e depois curva suave à direita. Invisível, tá nada. Tá invisível nada, tô te vendo. Diário de Vitória da Conquista. Vamos fazer o contorno aqui por cima do viaduto, depois por baixo. 600 metros,
Use a faixa da direita para pegar a rampa de acesso para Cessales, Teutônio. E vamos que vamos, meu povo. Bora encerrando esse vídeo por aqui. Agradecendo aí a todos do canal. Muito obrigado pela atenção de todos. E até o próximo vídeo, pessoal.